Fala galera, beleza? Sejam todos bem-vindos ao canal JP Games. Quem fala é o João. Então galera, hoje vou fazer mais uma gameplay do jogo de corrida Gran Turismo. Tô jogando no PlayStation 4. Você ainda que não é inscrito no meu canal, se puder se inscreva. Se você gostar desse vídeo, esqueça de deixar o like. Vamos lá!
Thank you.
Thank you.
Então, amigos, obrigado por assistir meu vídeo. Vou ficando por aqui. Até o próximo. Valeu!